Bom, o delegado de polícia traz novidades sobre o caso da Lauane. Lauane Esther Rodrigues, a criancinha que foi brutalmente assassinada pelo pai e também pela madrasta. Tem novidades, doutor? Os trabalhos de investigativos permanecem em ritmo acelerado e provavelmente iremos finalizar as investigações dentro do prazo de 30 dias, que é aquele prazo, que a lei fixa para as investigações decorrentes de crime hediondo. Esta semana recebemos um requerimento do advogado dos acusados, onde o Calzídigo requisita alguns questionamentos a serem feitos à Politec, à Polícia Técnica. Toda a parte do contraditório e defesa ela deve ser feita em juízo. O momento apropriado não é na fase das investigações. No entanto, o inquérito policial ele se reveste como garantidor de direitos na busca da verdade real. Então, a fim de que o procedimento e a futura ação penal fique bem instruída e não paire dúvida sobre a verdade dos fatos, acabei acatando esse requerimento da defesa. Iremos fazer uma reprodução simulada dos fatos, ou seja, uma reconstituição do que ocorreu de fato com a menor, Lauane. Nós não temos dúvida no tocante ao espancamento, porque as múltiplas lesões e o laudo tanatoscópico são evidentes e falam por si só. No entanto, alguns pontos foram ponderados pela defesa, como uma suposta queda da criança no banheiro e a suposta queda de uma mesa existente no imóvel. Então, diante disso, nós achamos por bem realizar essa simulação, essa reprodução simulada dos fatos, para esclarecer eventual questionamento da defesa e também subsidiar o Ministério Público para poder fazer o oferecimento da denúncia de forma cristalina e clara, proporcionando aos jurados que tenham a livre convicção no seu convencimento. Na verdade, os indícios de autoria, deixar isso bem claro, são veementes já. Tanto que foi deliberado pela prisão em flagrante, eles foram autuados em flagrante. O meu convencimento é que foram eles, a Polícia Judiciária manifesta nesse sentido. E o Poder Judiciário, ao analisar o auto de prisão em flagrante, vendo esses indícios que constavam nos autos, ratificou essa voz de prisão e a converteu em preventiva. Então, na verdade, nós não temos dúvida quanto à autoria. Apenas iremos esclarecer ainda mais a dinâmica de como os fatos ocorreram, em especial essas teses de defesa que foi levantado pelo Calzídico, e nós iremos esclarecer que essas lesões não foram decorrentes de uma eventual queda, até em razão da multiplicidade de lesões, a menos que ela tivesse caído de um morro e viesse rolando, né, para justificar essa multiplicidade de lesões. Não obstante, iremos formalizar isso através de uma reprodução simulada dos fatos agendada para a próxima semana. Bom, doutor, seria a minha próxima pergunta, quando seria, mas eu tenho uma outra pergunta. A criança, ela também foi abusada? Na verdade, por questões de cautela, quando eu verifiquei ali o cadáver da inocente Lauane, achei um pouco estranhas as partes íntimas dela e solicitei que o exame tanatoscópico também fosse verificado com conjunção carnal. E esse laudo deu negativo. Ou seja, conjunção carnal não teve, não houve abuso. Então, esse fato está descartado. Uma outra questão que este crime chocou a sociedade. Muito se fala que a criança teria que. Se fala não, foi comprovado, né? O Conselho Tutelar trouxe o documento que a criança teria que estar em Jaci, Paraná, com a avó. Essa avó, vocês já tiveram contato com ela? Ela já falou por que que a criança estava aqui em Ariquemes? Na verdade, as investigações no tocante à conduta da avó, elas permanecem. Em tese, a conduta da avó ao devolver a custódia da criança para o pai sem autorização da justiça pode configurar dois fatos. Em tese, um menos grave, que seria o abandono de incapaz, e um outro ainda mais grave, esse sim, que seria ela responder também por homicídio na modalidade de omissão, tendo em vista que ela era garantidora desta criança. No entanto, é muito precoce ainda a Polícia Judiciária falar a respeito desse fato. Nós estamos elucidando a conduta dos acusados para, após o término desse trabalho, aí sim direcionar as investigações para a conduta da avó. Se tratar-se de fato onde haverá a resposta por homicídio na modalidade omissiva, o fato será investigado pela delegacia de homicídio, sobre a minha presidência. No entanto, tratando-se, se o entendimento ao final for de abandono de incapaz, nós remeteremos à delegacia de Porto Velho
tendo em vista que a entrega do menor ocorreu naquela comarca, então a competência é da capital rondoniense, não de Ariquemes. Sobre esse ponto, o que está preso, acusado de ter matado a própria filha, ele chegou a mencionar se foi a avó que trouxe a criança ou se ele foi até lá buscar? Na verdade, nós fizemos apenas um interrogatório inicial no dia dos fatos. Ele estava desassistido do advogado naquele momento. Nós iremos agendar um novo interrogatório e aí sim teremos a oportunidade de fazer inúmeras outras perguntas e o acusado se manifestar, se assim desejar, tendo em vista que ele possui direito constitucional de permanecer em silêncio. Então, esse questionamento ainda não foi feito, esses fatos ligando à avó, como houve a entrega da criança, o porquê, ainda não é objeto das investigações, e futuramente, aí sim, nós iremos entrar nessa seara.